Pessoal, a gente vai fazer uma loucura de amor agora, Dia das Mães. Acompanha com a gente aí, que vai ser bem legal. O pessoal tá descendo aqui, ó. Acompanha aí, pessoal. Pode bater palmas que a nossa homenageada merece. Eu queria que vocês ficassem mais juntinho da Silvana, que se ela desmaiar, ela não cai no chão. Todo mundo bem juntinho. Minha amiga, antes de começar essa homenagem pra você, se você me permite, eu vou dar um depoimento pessoal. Tem muita mulher que olha um carro de loucura de amor e a mulher fala assim: Deus me livre receber um negócio desse. E eu sempre falo para essas mulheres: fiquem tranquilas, vocês nunca vão receber. Porque ninguém vai gastar o seu tempo e o seu dinheiro com uma mulher que não merece. Para receber esse tipo de homenagem, a mulher tem que merecer. Não é qualquer mulher, é a mulher. Eu sempre falo que durante a nossa trajetória de vida, minha amiga, a gente sempre vai receber dois tipos de presentes, a vida inteira. O presente que tem preço e o presente que tem valor. Eu vou te dar um exemplo. Presente que tem preço. Uma calça, uma camisa, um tênis, um sapato, uma blusa. E é legal pra caramba receber. Presente que tem valor. Se vocês querem saber o verdadeiro valor do abraço de uma mãe, pergunta pro filho que não pode receber esse abraço. E ele vai falar pra vocês o valor de um abraço. Então, minha amiga, receba essa mensagem com muito amor, com muito carinho, que a sua família se entregou de corpo e alma para te dar esse presente. E eu conversei tanto com a Vitória e a Juliana, que parecem minhas amigas de infância, de tanto que falaram comigo pelo Zap Zap. Então, pode bater palmas aí, pessoal. Eu queria que vocês ficassem todo mundo bem juntinho. Quero que ela realmente sinta-se abraçada por vocês. Todas as mamães juntinho. Mamães, recebam essa mensagem, porque ela é uma historinha. E eu queria que vocês prestassem atenção em cada palavrinha dessa história, porque ela tem tudo a ver com vocês. Lá no céu, uma criança pronta para nascer perguntou a Deus: Disseram-me que estarei sendo enviado para a terra amanhã. Como eu vou viver lá sendo assim, pequeno e indefeso? Então Deus disse: Entre muitos anjos, eu escolhi um especial para você. Estará lhe esperando e tomará conta de você. Mas me diga, aqui no céu eu não faço nada a não ser cantar e sorrir. O que é suficiente para que eu seja feliz? Serei feliz lá? Seu anjo cantará e sorrirá para você. A cada dia, a cada instante, você sentirá o amor do seu anjo e será muito feliz. Como poderei entender como falarem comigo se eu não conheço a língua que as pessoas falam? Com muita paciência e carinho, seu anjo lhe ensinará a falar. E o que farei quando eu quiser falar com você, meu Deus? Seu anjo juntará suas mãos e lhe ensinará a rezar. Eu ouvi dizer que na terra homens maus. Quem me protegerá? Seu anjo lhe defenderá, mesmo que signifique arriscar sua própria vida. Mas eu serei sempre triste, porque não verei mais você, ó Pai. Seu anjo sempre lhe falará de mim, lhe ensinará a maneira de vir a mim, e eu estarei sempre dentro de você. Nesse momento, havia muita paz no céu, mas as vozes da terra já podiam ser ouvidas. A criança, apressada, pediu suavemente: Ah, Deus, se eu estiver a ponto de ir agora, diga-me, por favor, o nome de meu anjo. E Deus, carinhosamente, respondeu: Você chamará seu anjo de mãe. Feliz Dia das Mães, mamãe. Feliz Dia das Mães, mamães. Podem bater palmas que elas merecem, pessoal.
Eu acho que o maior presente que você está recebendo da sua família, minha amiga, chama-se tempo. O tempo que a sua família se predispôs para te dar esse presente, para te dar esse momento, para mostrar realmente o quanto você é importante, o quanto você é especial. E tudo que você está vendo e ouvindo tem um toque pessoal da sua família. Eu acho que eu sei que tem uma mãe, eu acho que tem uma mãe que não está aqui, mas está no céu, não é isso? Qual é o nome dela? Uma salva de palmas para a mamãe Lenita. Ela deve estar olhando para a gente aqui muito feliz com o legado que ela deixou. E por que, que eu estou dizendo isso para você, minha amiga? Porque o maior legado que a gente pode deixar nessa vida chama-se saudade. E principalmente, o maior presente que a gente recebe da nossa família chama-se tempo. Porque é mais ou menos assim, minha amiga. Você vai fazer um churrasco, você chama um parente que mora na rua de trás. Aí você fala pra ele assim: vem comer um churrasquinho em casa. No dia seguinte ele vai te encontrar e vai falar assim: ô, minha amiga, desculpa, não deu pra ir, eu não tive tempo. Só que se esse cara tem um parente que mora lá na Bahia e morre, ele cata o cartão de crédito, se endivida na passagem e vai lá pra ver um velório. Aí eu faço uma pergunta: por que não foi ver a pessoa em vida? Não é? Por que não deu para aquela pessoa o que tinha de mais importante? O tempo. E é isso que você está recebendo da sua família. E agora você vai entender o porquê. Mãe Lenita, quem dera por um descuido, Deus tivesse te feito eterna. De todo o amor que eu tenho, metade foi tu que me deu. Eu agradeço por tudo que vivemos, por todo o amor que nos proporcionou. Um amor tão puro e forte que não sei se foi Deus, o destino, ou se foi sorte. Afinal, sempre foi tão duro o caminho. Aí chegava ela, com seu jeitinho, me dizendo por onde caminhar, cada pedra que eu deveria desviar. E hoje, a nossa maior saudade, mas dela, sempre iremos nos lembrar e homenagear. Mamãe Silvana, essa mãe é sem limites, não vê obstáculos para ver a felicidade das filhas, e não nos lembramos de quando nascemos, mas tenho certeza que nós te escolhemos lá do céu. Você sempre cuidou da gente, sempre nos protegeu com todas as suas forças e nos ajudou na construção do que somos hoje. O nosso sonho sempre foi te dar orgulho. E se um dia, nem que seja a metade da mulher guerreira e perseverante que você é, a gente vai tentando. Quero dizer que você nunca duvide do bom trabalho que você fez, principalmente por ter cuidado tão bem da gente. Graças a você, a gente está aqui. Chegamos até aqui. Que antes de qualquer coisa, Deus te proteja, minha mãe. Pois eu sei que muitas vezes para você, a nossa segurança esteve em primeiro lugar. Que o teu amor continue nos inspirando. Que a tua força e coragem seja sempre a nossa maior e melhor referência. Que todos os dias a gente tenha a humildade de sempre conhecer o teu abraço como o melhor abraço do mundo. Que a gente tenha paciência contigo. Que a gente compreenda a tua proteção, a tua super proteção e até a sua proteção exagerada. E que a gente se sinta protegida. Mesmo sem manual de instrução, você continua aqui, atrapalhada, contraditória, mas com um olhar atento, querendo entender como a gente funciona. E só temos a te agradecer, mãe. E se eu tivesse 1000 vidas nesse mundo, não seria o bastante para te amar.
te amar pelas noites mal dormidas, por pensar mais em nós do que em você, pelas vezes que ouvimos você dizer que a vida era cheia de feridas. O que é justo nas dores mais doídas é que a gente aprende a suportar, que é caindo que se aprende a levantar, até mesmo no poço mais profundo. E hoje só posso agradecer primeiramente por termos você e por ser exatamente assim, do jeitinho que você é. Obrigado por existir. Te amamos demais. Feliz Dia das Mães. Uma salva de palmas. Tem mais. Mãe Zildene, mãe forte, valente, não tem medo do que vem pela frente. Mãe corajosa, atenciosa, amorosa. Mãe, você é a luz da nossa vida. Obrigado por tudo. Por tanto amor, cuidado, proteção. E agora, mãe duas vezes, cuidando com tanto amor da nossa pequena Helena. Agradecemos a Deus por ter você como mãe. Feliz Dia das Mães. Uma salva de palmas. Tem mais. Mamãe Gabi, ser mãe pela primeira vez pode ser assustador, mas também é uma das coisas mais incríveis que uma mulher pode experimentar. E hoje, o seu primeiro, o primeiro Dia das Mães, e já podemos dizer o quanto é incrível. Você é uma mãe maravilhosa. A Helena tem a sorte de ter você como mãe. O seu amor, o seu cuidado, a sua proteção. E você nos surpreende a cada dia mais e mais, de como excelente mãe você tem se tornado. Feliz Dia das Mães. Lindo. Eu já ouvi dizer que mãe de pet também é mãe. Será? Acho que sim. Afinal, o Marley quer dar umas palavrinhas para mamãe Juliana. Já que não é porque não nasci de você, que eu não deixo de ser o seu filho. Mãe é quem cria. E você me criou desde quando eu cheguei. Me amou, me deu carinho e permanece até hoje. Então, um feliz Dia das Mães para minha mãe e para todas as outras. Ah, que da hora. Muito bom, muito bom. Ah, e não podemos esquecer que segunda mãe também é mãe. Aquela que ajuda no amparo, conselhos, suporte, ajuda todo mundo com carinho, dá maior atenção e carinho para todo mundo. Você, mamãe Solange, que não deixa de ser mãe por tudo que você sempre fez e faz por nós. É abrigo nos dias mais difíceis, alegria nos felizes, e vibra com o nosso sucesso e está sempre do nosso lado. A você, todo o amor e carinho do mundo. Feliz Dia das Mães. Uma salva de palmas para a nossa homenageada aí, pessoal. Ai. Eu acho muito legal quando as pessoas que contratam a gente têm a sensibilidade de lembrar de todo mundo. Isso é muito legal. Isso mostra a força da palavra família na vida de vocês. E Silvana, eu queria que você viesse aqui agradecer esse presente. Você que é a matriarca, vem aqui do meu ladinho. Uma salva de palmas! Eu queria entender de verdade uma coisa que eu não consigo entender: é como o dinheiro de mãe rende. Eu não consigo entender. É impressionante, né? A gente pega 100 reais, vai no mercado, vem com a mão vazia. Aí a mãe vai no mercado, volta com 100 reais, com um monte de sacola. Eu não consigo entender. Uma salva de palmas pra mamãe, pessoal. Obrigada, gente. Eu não esperava. É muito emocionante receber esse presente. Obrigada mesmo. Uma salva de palmas, pessoal. Queria que você ficasse lá juntinho da sua família. E eu deixo o microfone aberto. Eu queria que viesse pelo menos mais uma pessoa agradecer. Quem vem? Seria a graça da vida sem você aqui. Vem, amiga. Uma salva de palmas. Vai representar a família, hein? Pra ser, não sei.
Também agradeço a todos vocês serem parte da minha família. Obrigada pela homenagem especial. Tô até trocando as palavras aqui. Sobre tudo que o seu dinheiro... Estou emocionada. Muito obrigada, gente. Vocês são a minha família, realmente. Que juntas podemos passar. Contigo aprendi. E eu faço um convite para vocês aí, pessoal. Um por um de vocês, cumprimentando as mamães. Galera que tá em cima também desce aí, galera, para cumprimentar as mamães aqui. Feliz Dia das Mães para vocês, pessoal! Sorriu, entendeu realmente o que era amor. E eu, desde o primeiro dia, tão pequena, já soube que em ti podia confiar. Você não aplaude, não. Não. Amiga, você me fez lembrar o desenho do Pernalonga agora. Sabe o Papaléguas, o Coiote? Lembra daquele desenho? Não explode, não, amiga. Ai, que bonitinha, mano. Parabéns, minha amiga, por ser tão amada, merecedora dessa homenagem. A todas as mamães, obrigado por me dar o privilégio de estar aqui. Pessoal, para encerrar essa homenagem, um abraço de família! Vai limpar. Valeu, galera! É bom você estudar. Isso não é hora de ficar no celular. Eu já me arrependi das vezes que eu peguei. Mais uma loucura de amor. Nequinho fez as filmagens pra gente. Obrigado pelo carinho. Obrigado pela audiência. A gente fez essa homenagem agora aqui pertinho do Parque do Carmo. Valorize sua mãe. Cada minuto e cada segundo. Que é a coisa mais importante que a gente tem na vida. Beijo. Fiquem com Deus. Daqui a pouquinho tem mais loucura de amor. Dia das Mães pra vocês. Valeu.